Senhoras e senhores, muito boa tarde, Gazeta Esportiva, primeira edição, começando nessa quinta-feira, quase sexta, falta pouco, estamos todos empolgados, mais um dia dessa semana cheia de jogos internacionais, Libertadores, Sul-Americana, notícias de Santos, Palmeiras, Corinthians, São Paulo, muita coisa boa pela frente, o Palmeiras estreou na Libertadores, foi salvo pelo Piquerez ali no finalzinho, um gol de falta, enfim, o Palmeiras sofreu, mas empatou, acho que o time reserva tá bom, né? Tem também notícias do Corinthians, que ainda tá meio na ressaca do último empate contra o Racing. A preparação do São Paulo, meus amigos, é hoje, depois de quase 3 semanas, o Tricolor volta a campo pra enfrentar o Talleres na Argentina, o Talleres na Argentina. E é a prova de fogo do Carpini, hein, gente? Se perder, vai ficar ruim pro lado dele. Então, dia muito importante no Tricolor Paulista. E tem muito mais, hein? Hoje o programa tá mais do que especial, tem meme, tem muita coisa boa. Tem Lucas Passoli, que é muito especial. Que é isso, muito obrigado. Prazer estar aqui com vocês, dois Gabriéis. Exatamente, os dois Gabriéis. E aí, meu grande? Tudo certo? Desce meu grande foi genial. E aí, rapaziada, tudo bem com vocês? Fala bastante futebol hoje, hein? A gente passa o dia inteiro tratando o grande como se fosse um garçom. Meu grande! desce meio contra filé. É bem isso. Completo com aditivada, por favor. Exatamente. Ele vai perguntar se tem aplicativo. Agora posto de gasolina tem aplicativo. Tem até sem parar? Impressionante, falei, caramba. Como é que você vai abastecer sem parar? Eu tô sempre rascando, eu sempre chego, nunca tenho aplicativo e perco desconto. Mas imagina, como que você vai abastecer sem parar? Não dá nem tempo de encher o tanque. Parabéns, essa foi muito boa. Obrigado, parabéns. Mas mais importante que as nossas bobagens por aqui é o nosso chat, que aí sim, o nosso chat importante. Fala coisa que interessa. Dá um like aí. Léo Gandolfo, é verdade que o Everton não jogou porque tava no gol do São Lourenço? Ele tá achando que o goleiro do São Lourenço foi meio braço curto ali no gol do Palmeiras, hein? Nada. Tudo bem. Aqui de goleiro braço curto ele entende. Teve alguns nos últimos anos. Ih, ô, louco! Adriana Jorge animada pra hoje. Um beijo. Julião Xavier, bora gazetar e prestigiar hoje a primeira edição deixando o like. Exatamente. Deixem o like, prestigiem. Faça igual o Julião Xavier, que ele sempre deixa o like, sempre comenta. Dá um like sempre aí. Sempre fala de onde ele está falando, lá sempre. Do Rio Grande do Sul. Então você diga de onde você está falando também. A gente gosta muito de ler, o comentário é de graça, o like é de graça. E é o suficiente para ajudar muito a gente aqui, tá certo? Ele falou, ó, parabéns ao Internacional pelos 115 anos, foi aniversário do Inter. É verdade. O Grêmio também falou. É verdade, o Grêmio mandou parabéns, o Inter mandou um obrigado, ponto. Só. Ai, mais nada. Sem mais. Exatamente. Ai. Mas assim, são 115 anos Internacional, mas 8 anos sem Gauchão, 14 sem Libertadores. Já viveu dias mais gloriosos, nosso querido Colorado. Sem dúvida. A Hilda tá aqui com a gente, ó, tem muito puxa-saco do Palmeiras. Domingo quem ganha é o Santos, não sou santista, mas vou torcer. Acho que tá todo mundo, no domingo, São Paulino, Corintiano, vai estar todo dúvida. Mundo com a camisa do Santos ali. Exato, só existem dois tipos de paulista. Exato, o palmeirense e o resto. É palmeirense e o Ben. Ih, rapaz. Giovana tá aqui com a gente, o ABP, boa tarde pessoal, só disputa final quem chega, vai Palmeiras. Vai Palmeiras não, avante Palestra. Vai Palmeiras. Palmeiras, é meio contraditório. Vai Palmeiras, avante Corinthians. É, ia falar isso. Fernando Parelho, boa tarde pra você também, o LP aqui com a gente, então você aí no TikTok, no Facebook, no YouTube, já deixa o seu like, manda seu comentário, todos vocês serão lidos e todos têm voz aqui no Gazeta Esportiva, primeira edição. Dá um like aí. Pulando pra essa questão do Palmeiras, hein, gente? Palmeiras 1, São Lourenço 1, Abel tirou todo mundo, time completamente reserva, só no finalzinho ali entrou o Aníbal, o Flaco, mas um time totalmente reserva que arrancou esse empatezinho do São Lourenço aí, Lucas. Tá mais pra bom ou mais pra ruim? Não, tá mais pra bom. Berto do que poderia ter sido sim, o jogo. Sim, sem dúvida. Jogando fora de casa. Berto do que mereceu que tivesse Berto sido do que jogo. Mereceu. É verdade. O Lomba tem que sair de campo... Carregado. O metade do bicho quem do que jogo. É o melhor goleiro reserva do Brasil? Carlos Miguel ou Lomba? Carlos Miguel. Mas Lomba logo em seguida. Tá certo. É porque o Carlos Miguel é um reserva que daqui a pouco vira titular. O Lomba tá no fim O Lomba de nunca vai virar. Coitado, né? Já fez tudo que tinha que fazer na carreira também. Sem dúvida. Mas perto do que poderia ter sido o jogo e do que talvez até merecesse o Palmeiras, um ponto saiu com gosto de vitória. Saiu atrás uma jogada de escanteio, que mostra que mais uma vez o cruzamento vai trazer problemas ao Palmeiras. Já trouxe no primeiro jogo da final. É um time completamente reserva, sem o menor entrosamento. O Lázaro, que é um jogador que costuma jogar aberto pelas pontas, jogou de meio atacante. Verdade. E aí o Caio Paulista foi fazer a ponta esquerda. Tava então... também amarrado pra correr. É, não. Nossa. O Paulista... Desengonçado, hein, bicho? Desengonçado pra caramba. É um time do Palmeiras que poderia ter perdido ontem, já no primeiro tempo. E não por pouco, tá? Não por pouco. Já poderia ter sido 3-0 no primeiro tempo, facilmente. O Lomba tinha acabado. Verdade. O segundo tempo melhorou um pouco. Acho que a conversa no vestiário surtiu algum efeito...
E com melhorar um pouco quer dizer ainda estar muito longe do que você espera quando você assiste um jogo do Palmeiras. Mas eu entendo que por ser time reserva, as atenções claramente não estavam voltadas para a partida de ontem. Saiu com um ponto positivo o gol de falta do Piqueires, que foi um golaço. E não acho que o goleiro falhou. Mas perto do que poderia ter se tornado, o Palmeiras poderia ter se complicado já logo na primeira partida, como foi ano passado, na primeira partida contra o Bolívar. Mas lá tinha desculpa da altitude também. Um ponto saiu com gosto de vitória. Ah, sim, e aí, Gabriel Grande? Saiu com gosto de vitória, sei que você tava empolgado com o jogo de ontem. Tava lá assistindo, né? Se envolveu com a partida. Tava. Por incrença que parível, eu estava assistindo. Como que é? Incrença que parível. Tá certo, então. Então, vamos lá, o que você viu de destaque do Palmeiras, o jeito Piqueires... que jogou, quem jogou bem, quem jogou mal? Tirando o Piqueires e o Lomba, e alguns outros caras, tá bom. O Piqueires jogou muito bem com meia hora de jogo. E foi a primeira boa partida dele no ano. Feliz 2024, Piqueires. É verdade. Eu tava demorando. Outro jogador que eu achei que foi bem, Lomba também, o Luiz Guilherme. Luiz Guilherme entrou bem. Entrou bem. Botou fogo no jogo. E entrou onde? Mais de meia ali, né? Que então. É a posição que ele joga desde que ele tinha 11 anos de idade. Quem sabe o Abel entende que ele não joga na ponta. Então. Importante. Tome! Outro cara que eu gostei muito, apesar de ter perdido um gol debaixo da trave, foi o Rony. Correu os 90 minutos, se doou muito. No lance final de jogo, tirou a bola... Salvou ali. Salvou o Palmeiras. E já foi pro ataque buscar a bola de novo. Então, achei que esses foram os destaques do Palmeiras. O resto foi... muito mal. Mas não por causa da qualidade técnica dos jogadores, sim por falta de entrosamento. Acho que aquele time com um pouquinho mais de tempo de jogo daria um caldo no São Lourenço. Tem uns caras que eu achei que estavam com a cabeça na lua mesmo, viu? Gabriel Menino ali, meu amigo. Nossa senhora, o Gabriel Menino tava num sono, rapaz. Não podia ter voltado pro segundo tempo, cara. Gabriel Menino, ele vive de altos e baixos. Ontem, claramente, foi um baixo. Algumas jogadas dele, que beiraram a displicência, inclusive. Sim, não, teve uma hora que teve um lance na ponta esquerda. O Gabriel Menino tá com a bola, parecia que ele tá com a cabeça na lua, velho. O cara foi lá, tirou a bola dele e o Palmeiras quase tomou um gol num 3 contra 2 do São Lourenço. O Richard Rios também não tava Nossa, legal, não, viu? Foi bem o que ele não tava jogando bem, tava batendo os caras. Quando ele tá naqueles dias, meu amigo. O Richard Rios joga bem em 80% dos jogos. Nos 20%, ele nem entra em campo. Camarote do Richard Rios. É jogador oxigênio. Tá em campo e ninguém vê. Tá em campo e ninguém vê. Pode ser. Muito mal. Achei que o Abel mexeu bem. Nos momentos que mexeu. A única crítica que eu faço é não deveria ter colocado o Luan e sim colocar o Romo. Acho que o time tinha moral pra sair com a vitória ontem na Argentina. Entendo. Também tava esperando que o Romulo entrasse, mas assim, ele não vai ver grandes problemas, porque ele fez 2 treinos só. Não, beleza. Não digo nem pelos treinos, mas eu acho que a partida de ontem tinha carinha de Romulo, inclusive no time titular. Ao invés de improvisar um ponta pra jogar de meia e colocar um ponta ruim. Cara, acho que tinha que ter jogado o Fabinho no lugar de um dos volantes. Pode ser. Talvez. E o Luiz Guilherme começar no lugar do Breno Lopes, que aí já... O Breno Lopes também é outro que jogou muito era mal. O Palmeiras era só correria, era um buraco no meio campo, que era 2 volantes, o resto era tudo correndo pra frente. Faltava ali... Articulação, trocar a bola, né? Eu acho que aí o Abel prezou mais pela funcionalidade, né? Se só a correria funcionar, a gente sai do intervalo, vai pro intervalo com 2-0. Ah, sim. Só que não funcionou. Aliás, deu muito ruim. Deu muito errado, inclusive. Mas eu acho que também o Abel não colocou o Rômulo pra não botar ele numa fogueira. Ah, exato. Entendeu? 2 treinos. Entendeu? Pode ser por isso também. Mas assim, se tivesse colocado, beleza, também não colocou, tá tudo certo. Hoje faz uma semana que o Rômulo jogou o seu último jogo pelo Novo Horizontino. Então é muito pouco tempo ali pra já entrar no jogo de Libertadores. Exatamente, cara. Léo Gandolfo, só falando que não aceitamos devolução do Caio Paulista, hein? Mas acho que ele ainda vai engrenar no Palmeiras. Ele combina com o Abel. Ah, eu não tenho certeza. Bárbara Thaís, boa tarde. Muita gente criticando o time reserva que o Abel colocou, mas se tivesse ido com o time titular e perdesse o título domingo, era um prejuízo muito maior. Sem dúvida. Concordo. Pra confirmar isso, não pode perder o título domingo. É que o risco real é ter ido com o time reserva, não ter conseguido os 3 pontos e perder o título domingo. É o risco mesmo. É o pior que... todos os mundos possíveis. É o pior dos cenários. Exato. Aliás, eu achei que até o Piqueires jogou muito tempo pelo que se espera da final. Sim. Fernando Parelho querendo saber se os cursos da CBF para executivo e treinador é uma regra para empregar os treinadores aqui no futebol brasileiro. Sim, é uma regra. Hoje eles têm todos que têm a licença. Dependendo da série, essa licença pode ser menor ou maior. Só a B, só a A. Inclusive, mas para a Série A tem que ser a Pro. Cursos da UEFA são aceitos no Brasil para treinadores. Mas alguns cursos você tem que ter uma certificação elevada para participar de competições continentais.
Tanto é que o Antônio Oliveira foi o auxiliar no jogo do Corinthians, pelo menos inscrito, não pôde dar entrevista coletiva. Bárbara Thaís, o Palmeiras poderia ter perdido, mas não perdeu. Esse empate foi vitória. Segue o fluxo e domingo é tri, hein? Porque o Palmeiras vai atrás do tricampeonato. Histórico, se ganhar, vai ser histórico. Só aconteceu isso uma vez na história do Palmeiras. Falando também que o Gabriel Menino é sempre menino. Sempre tem bola roubada pelas costas, ainda tá dormindo. Adriana Jorge, olha só. A trave do Lomba tá balançando até agora. Aquela bica do Eraso na travessão do Lomba foi brincadeira. O time do São Lourenço tá ajustadinho, viu? Teve desde o ano passado, quando a gente transmitiu o jogo contra o São Paulo. Mas teve um começo de temporada ruim. Teve. Passou 10 jogos ali, muito ruins no começo da temporada do Apertura lá na Argentina. Mas, aparentemente, melhorou. Deu uma engrenada, tá em nono de 14 times que tem no grupo dele. Tá melhorando. Léo Gandolfo falando que o Rios, além de grosso, é açougueiro. Pedro Hernandes, vim pelo Gabriel Assis, meu grande amor. Eu sei que não foi só por mim, foi por todos nós, Pedro. Um beijo pra você. Eu vou ficar com ciúme, viu, Pedro? É verdade, cara. O Lucas, que é o companheiro de bancada do Pedro desde sempre. E aí, olha só, o gol do Piqueires, então, que já tá pensando na final Palmeiras, mas tem um outro ponto pra gente falar do Palmeiras, hein? Mais um pouquinho de Textor. Que legal. Esse rolê aí todo que não acaba nunca, né? Nossa. O Textor fala que tem prova, que as provas são muito fortes, que quer apresentar as provas, mas que o STJD não tá querendo. Mas aí quando falou das provas, falou de uma inteligência artificial que ninguém sabe. Queria saber o que é inteligência artificial. Diria do Botafogo ontem tomar 3-0 no primeiro tempo do Júnior Barranquilla. A inteligência artificial do Botafogo se chama Júnior Barranquilla. Pronto. Acabou. É. Carlos Baca se chama. 2 gols do cara. Mano. É, tem essa também. Tornou 2 gols do Carlos Baca, velho. Eu tô achando muito esquisita essa história da interferência, da manipulação, porque ele recebeu um prazo pra apresentar essas provas, não apresentou essas provas, e o prazo existia com a condição de que se não fosse cumprido, ele seria punido. Sim. Ao não apresentar as provas, teve sim uma audiência pra estudar o afastamento do John Textor do futebol brasileiro. Exato. Só que quem participou dessa votação votou para que não fosse afastado. Ai. Se era uma das condições para apresentar as provas ele ser afastado caso não o fizesse, por que que quando não fez não foi afastado? Então. E aí agora ele diz que já apresentou essas provas e essas provas estão sob sigilo. O Rizek do Sport TV até falou que essas que ele viu as provas e que são... Dá pra dar uma balançada ali, parece coisa forte. Se for mimimi, se for uma choradeira, se for choro de perdedor, como está parecendo ser, ele deveria ser banido do futebol brasileiro vitalício. Ah, sem dúvida. Não pode estar no futebol mundial. A questão é, o que eu não gosto é, essa investigação só começou porque o Botafogo tomou a virada do Palmeiras. Ah, não, isso aí certo? Com certeza, isso aí com certeza. Então, a origem de tudo isso é choro de perdedor. Com certeza. Olha, a lucidez de Gabriel Grande me choca. Porque se o Botafogo tivesse metido 3, 4, 5x0 no Palmeiras, ninguém ia estar chorando agora, né? Ah, sim. Todo esse estudo foi conduzido de maneira clubista. É. Todo esse estudo foi conduzido de maneira clubista. Tudo aqui é assim. Mas, se esse estudo apresentar realmente algum tipo de inconsistência que coloque em xeque a veracidade do futebol brasileiro, é um dos maiores escândalos de corrupção do esporte mundial, eu diria. Do esporte mundial. Porque, de acordo com ele, são provas dos últimos 2-3 anos. É. Isso seria uma desilusão, acho que, para todos nós. Sim. Ó, mas essa falação tá com data marcada para acabar, porque dia 15 de abril, este mês ainda, daqui 11 dias, às 13 horas, 1 da tarde, para quem prefere usar 1 da tarde, o John Textor vai ser julgado, vai ter uma audiência para apresentação dessas provas e resolver de uma vez, gente. Ou ele tá contando lorota, ou fala logo qual que é a prova pra essa investigação evoluir e a gente parar desse disse-me-disse aí que tá insuportável, que ele não pode fazer isso. Tem que, é uma coisa que tem isso. Que... Falou, apresentou prova, usar resolveu. Inteligência artificial pra ficar... Inteligência artificial não vai levar em conta que tem um par de pau. Não. Então, foi um movimento que ele não deveria ter feito. Se tivesse todo mundo que fazia movimento que sabe fazer... O jogo era 0-0. O jogo era 0-0. Não tinha erro na defesa, não chegou. Ia ser robô jogando, pô. Se ele tem outras investigações, se ele basear tudo isso em inteligência artificial, já tá errado desde aí. Exatamente. Sim. Se tiver uma investigação sendo conduzida que apresente novos fatos, aí é outra história. Sim. E ele falando depois do jogo, pra Leila baixar as armas. Falando que o Júlio Casares é amigo dele. O cara. Era da Leila também, carente, até pouco tempo atrás. O cara era carente, conversou duas vezes com o Júlio Casares e já é isso aí, yes! Produção.
A Lila Pereira tá falando inglês com o John Textor, Lila, é isso mesmo? É muito grande. Como é que pode perder pênalti? Como é que pode? Não dá, pênalti, hein? É. Não dá. Yes! Yes! Engraçado a presidente do Palmeiras falar isso, né? É, bem envelheceu mal esse vídeo, cara. Ah, chegou aleijado. Grande salve. Oi? Que é isso? O Lucas Gama. Ah, tá bom. Então, o ator Lucas Gama. O ator também, Lucas Gama. Grande salve pro Matheus Davi Lucas aqui no nosso Facebook, mandando um vai São Paulo. Cara, São Paulino tá empolgado. O Léo Gondolfo falando que chega lá na Comebol, o John Textor vai botar o dedão na catraca e vai dar pá! Acesso negado. Tá junto com o Corinthians. Exato. Bárbara Thaís, eu tô dando risada no comentário da Bárbara Thaís, que os palmeirenses estão começando a apelidar o John Textor de John Tex. John Tex. Genial. John Tex tá doidão, alguém tem que assessorar esse senhor. John Tex é proteção. Exatamente, rapaz. Então é isso, cara. Por enquanto é isso que temos de Palmeiras, de John Textor. Vamos falar do São Paulo, cara, porque o São Paulino... Eu não sei se tá ansioso, eu não sei se tá preocupado. Conversei com o São Paulino. Hoje ele disse que não existe cenário ruim na partida. Como assim? Se o São Paulo ganha, o São Paulo ganha. Bom. Se o São Paulo perde, o Carpini é demitido e o São Paulo ganha. Ah! É esse ponto que ele quis trazer. Mas se demite o Carpini, tem que ver quem traz, né? Pra ele, o principal problema é o Carpini. Vai por quem, então? José Mourinho. Eu discordo. Eu acho que o Carpini não é o problema do São Paulo. Exato. Acho que... Sabe quem ia ficar feliz se o Carpini fosse embora? Quem? Este cidadão aqui. Eu? Porque tem a chance remota de José Mourinho. Ah, não tem. Não existe a chance de José Mourinho. Nenhuma. Não, absolutamente nenhuma. Só o Flamengo faria isso, cara. Nem o Flamengo. E olha lá. Ele não faria isso consigo mesmo. Ele não viria pro Flamengo. Eu não sei, não. Ele não merece. Ele é um senhor que merece paz. Mas é isso, olha só. Isso é bizarro, Gabriel Grande. O Carpini hoje vai fazer a estreia na Libertadores, na carreira dele, tá? É nunca verdade, treinou né? um time no jogo de Libertadores. Ele vai estrear na Libertadores isso é antes de estrear no jogo de Série A. Com um dos maiores campeões da história da Libertadores. Exatamente. Tem essa isso é bizarro. Só missão simples do Carpini. E aí Carpini tá, bizarro, meu, tá, gente? Tá numa situação incrivelmente parecida com a do Rogério Ceni no ano passado. Fato. Foi eliminado cedo nas quartas de final do Paulistão, teve um período pra treinar... E aí, voltou desse período pra treinar, assim, tem que apresentar melhora imediata, senão e vai piorou, ficar feio. Né? Exato. Piorou. O Rogério Ceni ano passado, ele voltou desse período pra treinar, ganhou um jogo do Tigre, perdeu do Botafogo na estreia do Brasileirão, empatou com o Ituano e aí depois já desandou. E se assemelha muito a situação também com a do Crespo. O do Crespo foi até campeão paulista. Isso é verdade. E aí o início ruim no Brasileirão tirou ele do comando. Agora tem um ponto bom pros São Paulinos de plantão. São Paulo tem um aproveitamento melhor fora de casa que dentro de casa. Já mas isso aí desde um... o ano passado, né? Olha, deu roteiro, já é, rapaz, vai achando. É... Então tem esse ponto bom. Mas no ano passado, no Campeonato Brasileiro, foi vencer a primeira partida dentro de casa. Vigésima fora, lá, de casa. Lá. Fora de casa, é verdade, fora de casa. Não, mas esse ano o aproveitamento fora de casa é melhor do que em casa. Ah, é, entendi. 61% entendi. De aproveitamento fora de casa e 57% dentro de casa. Mas eu quero que vocês me digam, então, o Léo tá apostando em 5-0 pro São Paulo hoje. Já. Vocês acham que São Paulão vai ter vida fácil, vai encaixar o jogo, vai jogar bem com o Ramos e o Lucas juntos? Vida fácil eu não sei, mas ganha. Eu coloco uns 2-0 pro São Paulo, tá de bom tamanho. Só zerar? 2-0 tranquilo, acho que também. 2-0 tá de bom tamanho. 5-0 é demais, não dá. Tem aquele ditado, né, que não vem de garfo com a gente de sopa. Mas eu já pra ir de garfo, faca, porque é contra o Tarelli. Eu já pra ir com todo. Nossa. Todo. Foi bem, eu gostei. Cutelaria do garfo, foi bem. Inteira. Mas fala sério agora, o que vocês estão esperando desse jogo do São Paulo? O desempenho, o que o São Paulo precisa melhorar em relação ao que a gente vinha visto? O que vocês esperam do São Paulo hoje? É aquela história, vocês concordam que se não ganhar fica feio pro Carpini? Feio pro Carpini não. Também. Já tá, né? Já tá, mas já fica tá. pior. Só que hoje eu tô ansioso pela atuação do Ramos. É. Eu acho que é o principal ponto a se observar. Porque vindo de um bom momento com a seleção. É o famoso vai ou racha. Exato. É, ele tava pedindo tanto tempo, foi bem na seleção, jogou na seleção... O técnico da seleção pediu tempo pra ele. Vai ter o tempo agora. Aí agora vai e não joga nada, não se movimenta, não aparece. Carpini também não vai poder colocar o cargo dele em risco pra dar tempo de Exato. Jogo pro Ramos. O Ramos é o Carpini não faz dele. Gol também, né? Carpini não faz gol Exato. Também. Exato. Não é só o técnico. Ele não é o time inteiro. E pelo que eu li do roteiro, nem o Luciano. Mas aparentemente... Genial. O Ramos precisa se provar. O Ramos até agora tá no São Paulo pelo nome. Porque não apresentou. Se você fala que é o Wellington Rato que tem os números do Carpini, muitos torcedores vão falar os números do Ramos, muitos torcedores vão falar ok. O Ramos não tá jogando metade do que se esperava quando ele sem dúvida. A questão é, hoje eu vejo o Ramos Rodrigues e o Thiago Carpini com uma prova de fogo. Ou um vai, ou qualquer um dos dois vai hoje.
Não, eu acho que... Se for mal, tô dizendo São Paulo, tá? Não acho. Eu acho que o Ramos aí vai ter mais crédito que o Carpini. Isso, exato. Nossa. Eu acho que se perder, o Carpini fica com a cabeça a prêmio. Mas se ganhar também, não se livra da pressão. Agora, se perder o Ramos, não... Diz o Miller, nosso companheiro aqui de Gazeta. Aliás, que frase. O Miller, nosso companheiro aqui de Gazeta. Que momento, né? Entendi. É, diz o Miller que tá por uma derrota. Eu não duvido. Se não der certo hoje, abraço. Eu não duvido. Tem muita expectativa, né? Já tinha falado isso em alguns programas anteriores. Tem muita expectativa nesse time do São Paulo pra essa Libertadores voltando depois de 3 anos, é isso, Gabriel? Depois de três anos. Depois de 3 anos com um timaço, né? Belo time. Toda semana o Gabriel Grande fala aqui que é um timaço, mas é um belo time. Mas mesmo. É um time... É diferente o time do São Paulo, não é um time ruim. Não, é um dos melhores que tem no país. É um dos melhores. Então, tem uma baita expectativa de título até pro São Paulo. Não acho que é um dos favoritos. Ah, tudo bem. Não acho que é um dos favoritos. Mas pelas qualidades técnicas de certos jogadores, não seria um absurdo bater semifinal, por exemplo. Ah, sem sombra. Aliás, o último gol do São Paulo em Libertadores foi do Luan. Volante que hoje tá no Vitória. Que naquela época todo mundo achava que ia ser um baita num volante e só. Inclusive nós da bancada e só degringolou. Abel Ferreira também, que já elogiou muito ele, enfim. E aí, ó, dando isso. O Lucas deu spoiler aqui. Isso é bizarro também, hein, Gabriel Grande? O Luciano, cara, eu me surpreendi. Eu cheguei a cometer o pecado de duvidar do pessoal do GazetaEsportiva.com. Falei, não é possível que isso tá certo. O Luciano nunca fez gol pelo São Paulo em Libertadores, cara. E na carreira, na verdade, eles têm 6 participações em Libertadores e nunca fez um gol. Isso é bizarro. Absurdo, né? Porque a gente vê que no ataque... Com certeza Luciano... é a zica do corintiano. Chutou a bandeirinha do Corinthians e se deu mal. É. O Luciano, a gente sabe, é um jogador que tem muito talento, essa é a verdade. E tem muita identificação com o São Paulo. Essa é a sua verdade. Não sei se é a minha. Diria muito. O Luciano é um jogador comum? Oi? É. O Luciano é um jogador comum. Sim. Assim, é um bom jogador da futebol brasileiro. Pra mim, ele é definitivamente um dos jogadores do futebol brasileiro. Definitivamente um dos jogadores da história do São Paulo. Pra mim, no São Paulo, ele tinha que ser reserva, inclusive. Isso eu concordo. Porque... E assim, com bela sobra no banco. Mas a questão que eu falo do Luciano é, ele tem uma identificação com o São Paulo. O torcedor de São Paulo gosta do Luciano. Alguns. Não tô, né, falando todos aí. Mas é bizarro, né, ele não ter feito nenhum gol em Libertadores. Tá certo que faz 3 anos que o São Paulo não vai pra Libertadores. Mas é a sexta participação dele em Libertadores. É, exato. Já teve chance, viu? Já teve chance. São 10 jogos, né? 10 jogos do Luciano. Exato, é bastante. Pra um atacante dá pra fazer gol em 10 jogos, viu? Gabriel Nereu, cadê o gif do Isso é Bizarro? Tá vindo aí, tá gravado já, Nereu. Calma lá, ele vai vir. Vem aí, como diria o outro. Fernando Parelho, se eu fosse São Paulo, eu buscaria um técnico espanhol de segundo escalão ou no mercado da CONCACAF. Miguel Ángel Ramírez é o nome que ele procura. Ah, os rivais vão adorar. Lucas Gama tá falando... Eu não acho ele tão ruim assim. Ah, terrível. Não acho ele tão ruim assim. Miguel Ángel Ramírez. Não faço ideia. Era do Del Valle, tem passagem pelo Internacional. Aí você vê quem acompanha basquete. O Lucas Gama fechado com Carpini. E aí, rival também. Calbi. Os rivais estão fechados com Carpini. Nereu falando que hoje é o tricolaço do Morumbi. Fernando falando que se Carpir no pé, qual técnico tem no mercado? Vamos deixar cair primeiro, vai. Não vamos cavar a cova dele, não. Siga mandando os comentários, deixa o seu like, olha só. E tem o zap também, hein, rapaz. Tem o zap, você... Entra aqui no link da descrição para entrar no nosso canal de WhatsApp do Gazeta Esportiva. Todos os nossos conteúdos, tudo, assim, tem conteúdo que sai só no Instagram, só no YouTube, só no Twitter, só no Facebook, é tudo pulverizado, ou só na TV, claro. Justo. No WhatsApp tá tudo junto, no seu celular, você nem tem que buscar, ele chega para você. É a coisa mais fácil, mais simples do mundo, vale muito a pena. Dá uma olhada lá, olha só o zap. É delivery de informação. Tá delivery de informação. Aqui eu gravando áudio, né? É, o pessoal tá forte. Tem gente que grava uns áudios que, meu amigo... Vou te contar, hein? Impressionante. 14 minutos, 4... Inacreditável. É podcast, exatamente. Passar pro Corinthians, hein, rapaz? Passar pro Corinthians, que não é porque não jogou ontem. Corinthians! Notícia. Corinthians que ganhou só 3 jogos fora do Brasil desde 2020. Isso é bizarro. É o tal do Corinthians chega na Comebol, bota o dedão na catraca e pá! Mas jogou acesso quantos? Negado. Aí é tem que ver quantos. Eu tenho aqui, jogou. Ó. Tem jogou aqui, em todos 17 jogos. Boa, rapaz. 17 jogos, são 3 vitórias, 7 empates, 7 derrotas, 31,4% de aproveitamento. Eu até tentei passar pano, mas não, mas não deu, né? Não deu pra passar pano, é, né? Porque desde 2020 o Corinthians jogou já um monte de Sul-Americana, jogou Libertadores, jogou os dois ano passado. Jogou os dois ano passado. Todos esses dados aqui contando com o jogo passado, tá? Ah, sim. Ah, não, com certeza. Com certeza. Então tá numa situação difícil aí, né? Um reflexo do momento atual do Corinthians. Mas se tem notícia boa, é o Rodrigo Garro.
que já tá virando aí o garçom do time, na verdade. São 10 jogos, foi quem, né? Deu assistência. Deu assistência pro Alberto, já tem 2 assistências no ano, 1 gol também. Tá começando ali a virar o garçom. Se contar só jogo oficial, ele é o líder de assistência. Só que aí, se contar o jogo do Londrina, ele acaba perdendo pro Fagner. Agora, eu tenho uma provocação pra fazer pra vocês. Provoque-me! Tinha visto aqui, agora eu perdi até o fio da meada. Tinha visto aqui o valor do Rodrigo Garro na matéria da Gazeta Esportiva, gira em torno de 7 milhões de euros, quando o Corinthians trouxe ele do famoso time dos pratos e garfos. Talheres. Beleza, fui buscar na internet o valor de outros jogadores aqui no Brasil, que eu considero que jogue parecido ou mais que ele, e eu gostaria de saber se vocês acham. Tá bom, vai. Nath Fernandes, Galopo, Dudu, John Kennedy, Scarpa e Lucas Moura. Valem os mesmos 7 milhões ou menos. Lucas Moura, por exemplo, vale 5 milhões. Ah, mas tem muita banana com maçã aí, meu amigo. É. Beleza, Lucas Moura jogou no... Não, Lucas Moura é muito melhor que o Garro. Lucas Moura é muito melhor que o Garro. O Dudu é melhor que o Garro. Scarpa. Muito. Scarpa, não, o Garro é melhor que o Scarpa. John Kennedy, beleza, que ele é centroavante. Mas não dá nem pra comparar. Galopo, já jogou lá? O Garro é melhor que o Galopo. Vocês acham? Eu não sou um grande fã do Galopo. Nossa, eu sou bem fã do Galopo. O Garro é melhor que o Galopo e o Galopo ainda é melhor que o Luciano. Concordo. Pode ser. Com o Passoli. Nath Fernandes. Melhor que o Garro. Não sei se hoje que o Nath tá mais veinho. Mas o auge do Nath Fernandes era papo de seleção argentina, cara. Ele jogou muita bola. Hoje o Garro é melhor que o Nath. Mas o Nacho de 2019... Mas assim, o melhor do Nacho é melhor que o Garro, tranquilamente, cara. Nossa, o Nacho jogou muita bola. Pessoal. Era no River Plate que dava medo. E é o que eu desconfio dessa galera que vem de futebol argentino aí. Mas o Nacho é jogador de bola de mão cheia. Por exemplo, o auge do Nacho 19. Dito isso, Flamengo 2-1 com 5 minutos de... Ah, mas no ano anterior ele acabou com boca, bicho. 2018, com a final do Santiago Bernabéu, foi um absurdo. Ele joga muita bola. Mas só isso que eu queria fazer. Obrigado pela contribuição. Muito bom. Gostei, valeu. Inclusive. E o Coringão, ó, nem tudo é notícia ruim, viu? Tem o Garro, que tá bem. E tem notícia boa financeira pro Corinthians. É verdade, ó. Money, mano. Bufunfa. Bufunfa, rapaz. Tá, porque é o seguinte. Lembra do Carlos Augusto? Tá, lateral esquerdo, que foi revelado pelo Corinthians. Chegou em 2019, 2020. Esteve na seleção com o Diniz ano passado, inclusive. O Corinthians vendeu o Carlos Augusto pro Monza. Da Itália, certo. Não o carro. Não vendeu o Carlos Augusto por um Monza. Não, para um Monza. Exato. Foi o carro que comprou o Carlos Augusto. E o acordo com o Monza era o seguinte: ó, Monza, se daqui a alguns anos você revender o Carlos Augusto, eu vou ter direito a 60% do lucro que você tiver com o Carlos Augusto. Conclusão, o Carlos Augusto está emprestado e ao meio do ano vai ser vendido para a Inter de Milão. Está muito bem na Inter de Milão. Na minha opinião, a gente está na seleção brasileira até agora. Muito bom. Tô com o Gabriel também. E aí o que acontece? O Corinthians, por conta disso, vai receber 11 milhões de reais. E aí tem mecanismo de solidariedade da FIFA. Exatamente. Que é o seguinte: quando um jogador que você revelou é vendido, uma porcentagem vem pra você. Se somar... 3,5, na verdade. 3,5, se somar isso. Tudo que o Corinthians tem pra receber com essa venda, vai dar aí quase 15 milhões de reais. Tá muito bom. São 11 pro milhões. Corinthians, então... Quase 14 milhões de reais. Exatamente. 11,4 milhões de reais e mais 2,4 milhões por causa dessa... Essa coisa da FIFA. O Corinthians cai como uma luva esse dinheiro, né? E ainda mais por um jogador que já não é do Corinthians há um tempo. Porra. Valoriza o nome do clube. Só vejo qualidades. Na verdade, eu diria que esse dinheiro caindo na conta do Corinthians seria como água fria em panela quente. Vai evaporar. Mas estraga a panela, né? Não, eu sei, mas evaporar só... Você quer estragar o Corinthians? Que você... Não, gente, só tô querendo dizer que vai sumir. Depois vai grudar tudo, vai fritar um ovo. Ai, não, mano, vocês aí em casa não joguem água fria em panela quente, não estraga a panela. Você tem que ver o... Tss, é não, legal. É satisfatório, mas legal. Estraga a panela. Só tô querendo dizer que o dinheiro vai evaporar na conta do Corinthians, calma. Gabriel Grande estraga o Corinthians. Que é exatamente, isso? Gabriel Grande aqui armando contra o Corinthians. Nereu, que saudade de falar asneiras nos bastidores desse programa. Mas eu tenho certeza que você vai arrumar qualquer outro lugar pra falar asneira, Nereu. É, Adriana Jorge vai Corinthians, lá o Gandolfo, leva o Galopo pra sua casa, Grande. Pô, eu gosto dele, não acho que ele é ruim não, meu. Vai galopando então pra sua casa. Galopeira! Fernando Parelho, quem é mais ídolo? Marcos no Palmeiras ou Rogério Ceni no São Paulo? Rogério Ceni no São Paulo, eu acho. Que time vocês torcem? Jornalismo Esporte Clube. Tá certo, pode ser, vai. Diria que o grande ídolo na história do Palmeiras se chama Ademir Aguirre. Ah, com certeza. Aliás, fez aniversário há 2 dias atrás. Ontem, falamos aqui. Ontem, 82 anos. Divino. Exato. Grande divino.
E olha só, pra finalizar aqui, o dia dos times brasileiros, hein? Os times brasileiros seguem sem vencer na Libertadores. O São Paulo pode ser o único a vencer na Libertadores, porque até agora ninguém venceu. Ontem o Fluminense empatou com a Alianza Lima. Saiu perdendo também. O Botafogo tomou 3-0 no primeiro tempo, já acabou 3-1, mas tomou 3-0 no primeiro tempo do Júnior Barranquilla. Em casa. Nesse momento. Em casa, sendo vaiado. Impressionante a pipoca que é o Botafogo. Com dois gols de cara. Eu quero ver quais são os desvios anormais que a inteligência artificial do Textor vai identificar na defesa do Botafogo. 45 minutos de primeiro tempo. É isso que vai ser o desvio normal do Botafogo. Mas na Sul-Americana deu bom, hein? O Bragantino ganhou do Coquimbos Unido. Coquimbo Unido, que é o time do Piratinha. Exato, são times que a gente nem... Assim, nossa, a menor ideia. Eu duvido que exista. Eu acho que a galera pega uns... Pega uma galera na rua mesmo. Quem quer jogar uma pelada hoje? Enquanto tá vindo vai pro Brasil, vai lá pegando na viagem, entendeu? Exato. Fazendo um catadão. Tem o RG, vai jogar. Fortaleza venceu também por 2-0. Fortaleza se recuperando depois de uma sequência bem ruim, né? Teve toda a questão do ônibus. Tomara que se recupere mesmo. Falei que Fortaleza vai... Dois dias atrás, né? Botamos na final da Sul-Americana, Fortaleza, hein? Nossa previsão. Eu coloco como campeão. Eu coloquei o Internacional como campeão. Eu coloquei o Atlético Paranaense. É que o Internacional, o Gabi já sabe aqui, careca de saber. O time mais regular do Brasil. Mais regular do Brasil. É sempre medíocre. Sempre. Pode ter o melhor elenco, como tem um grande elenco. Medíocre. Vamos pro meme, então. Quem sabe tem alguma coisa sobre o Internacional? Não tem, não. Mentira. Olha o Textor olhando aí. O que será que a inteligência artificial achou desse jogo? Deu risada, né? Pô, eu vi vários desvios anormais ontem da defesa do Botafogo, hein? Bola vai uma pipoca aí? Nossa. Será que quem escolheu os memes estava com raiva do Botafogo? Sim, ou com certeza. Fui eu. Foi irritar com raiva do Botafogo? Tô. Aí o meme, ó. Coringão na catraca da Conmebol. Pá! Acesso negado. É verdade, né? Muito bom esse. Cara, o Sormani é um gênio. Tomara que... Pena que ele faz live quase que da memória que a gente, senão ele vinha aqui. Grande dono da Libertadores teve essa semana aí. O Milionários contra o Bilionário. Inclusive, eu tinha colocado isso aí no GC do Gazeta Esportiva. É que você é muito diferenciado. Uma pena que caiu a matéria. A ideia, mas tinha colocado exatamente isso aí no GC. Ô, filho, ajuda nós. Filho. Bota, é boa, só pra é botar boa. O GC bom do menino. Foi por um bom motivo, depois eu conto. Ah, por favor, então queremos a história. Olha só aqui o campeão da Libertadores botando a mão no meio da mesa e o Botafogo sobrando. Esse meme é muito bom. Eu fico pensando na história por trás dos memes. É verdade, eu fico pensando na história por trás desse meme. É um bom... Acho que tem até alguém que faz isso, algum jornalista que faz isso. Eu preciso isso achar, é muito bom. O chat GP... É o Chico Felice, é verdade. O chat GPT joga mal e o Botafogo perde em sua estreia na Libertadores. Genial. Chat GPT, Gemini... Tá tudo... Ah, vários... Eu vi possíveis. O nome, inclusive, desse aí, mas eu esqueci o nome do que o Textor tinha usado pra fazer, né? Ele divulgou o nome. Olha só, o São Paulino assistindo o jogo antigamente é Globo, Band, tá tudo certo, você sabe onde vai achar. Hoje, meu, você fica desesperado, porque cada jogo é num lugar. Hoje o jogo do São Paulo vai ser quase impossível de ver. Só para o Paramount Plus. Só para o Paramount Plus, quem poucos que tem. Aceitamos as assinaturas. Genial, né? Aceitamos assinaturas e... É o Gabi Neves atrás do Rams? Sim, ali? É o Gabriel Neves. Muito aqui, bom. Aqui, ó. Ah, tudo bem. Vai, nossa, vai melhorando. Vai melhorando, enfim. Vocês nem sabem, mas na nossa TV aqui tem um meme, tá? É verdade. Desculpa a ansiedade, mas já pode postar. Hoje tem tricolor na Libertadores. 3 anos esperando esse momento. Ouvi alguns São Paulinos falando que hoje tem campeão da Libertadores jogando. É verdade, eu ouvi também. Eu ouvi há pouco tempo, inclusive, naquela porta. Há pouco tempo. Você acredita, rapaz? Por quê? Porque o Atlético Mineiro joga hoje. Ah, sim. Mas por que o São Paulino diria isso? Pois é, né? Não tá preocupado com o Carpini? Qual que é o próximo? É, União Sinistra. Renato Augusto, o Nietzsche tá nos avisando que o Renato Augusto está morto, porque ontem o Fluminense conseguiu buscar um empate, mas ele saiu machucado no primeiro tempo com o time tava perdendo. Não que isso seja muita novidade, né? Ah, é. Mas ele é... Você vê, né? O Augusto Melo sendo inocentado agora, hein? Ah, não. O Renato Augusto eu não julgo de não ter renovado. A questão é que o Renato, quando ele entra, ele não... É verdade o que vocês estão falando. Ele não joga muito. Mas quando ele joga, ele é hiper decisivo, né? Ah, sim. É não, muito com bom. Certeza. O Renato Augusto tem qualidade pra ser titular de qualquer time do Brasil. O problema é que ele raramente tem físico pra em isso. Em determinado momento, eu diria que é até do mundo. Não hoje. Não hoje. Mas em determinado momento, no auge ali, cara... Ele só precisa de dois joelhos. Só precisa de dois joelhos. São verdes e já caíram, mas só um é conhecido mundialmente. Inclusive, que é o Palmeiras, viu? Porque o que dá moto achar disso, hein? Que é o Palmeiras, viu? Porque eu fiquei sabendo que nos Estados Unidos a galera não usa muito o Zap, né? É verdade. A China tem toda uma outra gama de aplicativos e redes sociais que a gente não conhece. Então, meu amigo, claramente o Palmeiras é o verde que é conhecido mundialmente. E novamente, quem escolheu o meme? Eu.
E você já tinha esse argumento pronto? Pensei agora. Pensei agora. Antônio Oliveira, você me decepcionou. Corinthians, você me decepcionou. Esperávamos mais. Ele falou que acabou a farra, Augusto Melo. Não acreditou em mim. Craque Neto foi enganado nessa. Enganaram o Craque Neto. Mas tudo bem, pelo menos tentou uma mudança, né? O corinthiano tava sempre assim, saudade de um jogo do Corinthians e depois, putz, saudade quando esse time desgraçado tava sem jogar. Tem amigos corinthianos. Acontece muito, cara. A festa ontem. Foi ontem? Anteontem, né? Anteontem que jogou. Pô, o pessoal super animado. Não, hoje tem Corinthians, a férias acabou. Aí chegou no outro dia, também conhecido como ontem. Falei, e aí? Não quero saber de Corinthians. Cara, os corintianos odeiam e amam o Corinthians. É, mas acho que é só um torcedor. Relação de amoria. Eu não sou corintiano, mas quando tem semana livre, pausa pra data FIFA, falo, galera. É chato, mas pelo menos é bom, é bom. Uma semana sem passar raiva, vai. É verdade. Uma semana sem passar nervoso, tá bom. Mas eu prefiro passar raiva com o meu time do que não ver meu time jogar. Ah, sem dúvida nenhuma. É porque o corintiano já tá bastante tempo passando raiva. Se eu não gostasse de ver meu time jogar, via basquete. Exato. O que você tem contra o basquete? O Corinthians me maltrata muito, esse é o pensamento do corintiano. Kobe. Basquete é legal, tá, gente? Aliás, tá vindo aí o Sexta na Sexta, tá? É, se preparem que vai ter basquete na primeira edição. Final dos memes, vamos falar do Santos, então. Ó, Santista. O Paulistão do Santos é mágico. É magnânimo. Surpreendente. Magnânimo. Sabonete alvinegro pra ele, sim. Sabonete cheirosíssimo. Cheirosíssimo. Mas, nem tudo são flores, nem tudo que reluz é ouro. Porque o passado do Santos, especialmente o ano passado do Santos... Sombrio. Passado bate a porta. Foi sombrio. Foi um sabonete ruim. Um sabonete que não te limpa. Aquele sabonete que às vezes tem coisa pra esfoliar a pele e te arranha. Mas é pra isso que serve o esfoliador. Mas não é agradável. Ah, não, tudo bem. E aí o que acontece? O Conselho de Orientação Fiscal do Santos vai se reunir hoje pra discutir uma situação. É sério, tá? Porque você tá encontrando irregularidade, é ilegalidade no balanço do Santos 2023. Por quê? Pela lei do futebol, os times que estão no Cifute, que é o. No Profute, na verdade, que é um programa ali pra. Scout, né? Não, o Profute, na verdade, o Cifute é o scout do Corinthians, que eu me confundi. O Profute é o programa do governo para os clubes renegociarem as suas dívidas de impostos com o governo. E aí o Santos e quase todos os times brasileiros estão no Profute. E o que, que a lei do Profute diz? Que quando vai trocar o presidente que vai sair não pode adiantar mais do que 30% da receita do ano seguinte. O que o Reda fez? Antecipou tudo. Antecipou mais do que 30%. Então é uma situação séria aí que vamos ver como é que o Santos vai lidar com isso. E é mais um capítulo do Reda que surgiu como promissor. Terminou como? E acabou como o pior presidente da história do Santos. Exatamente. Pior presidente da história do Santos, é isso. Ele destruiu em pouquíssimo tempo toda uma história do Santos. Óbvio que o Santos ainda é muito grande. E se pegar o começo do governo dele, ele, no mínimo ele tá ajustando um pouco mais as contas. No final... Ele ficou desesperado vendo que o time podia cair, gastou o que não tinha, antecipou cota, contratou mal, foi um desastre. Ele transformou em 3 anos um time finalista de Libertadores em um time rebaixado. É verdade. Isso é bizarro. E já nas finais de Libertadores já ia financeiramente mal das pernas. Isso é bizarro. Ah, tudo bem. Sim. Mas conseguir rebaixar um time do tamanho do Santos em pouquíssimo tempo é um feito que só o maior e mais incompetente dos presidentes conseguiria. Aliás... Isso é bizarro. Aliás, se a gente tá falando mal do Reda, a gente tem que falar do Marcelo Teixeira, cara. A diferença... Esse é muito bom. Eu acho que se eu jogar uma bomba agora na sala do Marcelo Teixeira... Não é uma ideia, tá, gente? Mas se eu jogar uma bomba... Não é uma questão. Mas se eu jogar uma bomba na sala do Marcelo Teixeira, acho que ele resolve ali. Corta o cabo azul, não corta o cabo vermelho, desarma a bomba e tá tudo resolvido. Marcelo Teixeira tá sabendo que lidar com todas as crises. Impressionante que ele já desarmou de bomba, cara. Todas as crises. A última é a próxima que a gente vai falar agora. Exato. Introduz o assunto. Então introduz o assunto. Eu já ia introduzir, pode ir. Não. Pô, os caras... Vamos lá, Oscar. Continue. É. Não, o Santos conseguiu resolver o transfer ban que tinha... Vamos lá, a gente tá te assistindo. O Santos conseguiu resolver o transfer ban que tinha perante o Krasnodar, né? Time excelente. Que era... Pode repetir a pronúncia. Krasnodar, é isso? Ah, muito bom. Tá certo? Tá certo. Certíssimo. O Lucas Pessoli, que é certíssimo. Especialista em futebol. O poliglota. Era o português e várias bobagens. É, que tinha os direitos do Cueva. Exato, o Santos que devia aí. Ainda deve, na verdade, né?
22 milhões de reais pelo Cueva pra pagar pelo Krasnodar. Isso aí é herança de Sampaoli, tá? E tem desculpa, quem gosta. 22 milhões pelo Cueva já é um absurdo. É um absurdo por e si aí, só. E aí, o que aconteceu? Chegou o transfer ban, mais um. Não foi o primeiro que o Marcelo Teixeira já enfrentou esse ano. Resolveu, tá? Conseguiu finalmente, depois de anos, foi ele que resolveu. Fez um acordo lá com os russos. Vai pagar ali, ó, em 4 parcelinhas esses 22 milhões de reais. E depois vai estar tá resolvido, fim de papo. Vai cair o transfer ban. Então, mais uma muito boa do Marcelo Teixeira, tá certo? Só queria falar aqui rapidinho. Eu lembro quando saiu esse novo transfer ban do Cueva, na época. Algumas poucas horas antes de sair essa notícia, o Santos tinha se livrado de um novo transfer ban anterior. Sim. Quando saiu a notícia, eu falei, não é possível, gente. Como é que consegue? O Marcelo Teixeira tá lidando com crise atrás de crise, conseguiu estruturar um elenco muito rápido, muito bem, levou pra final do Campeonato Paulista, contratou um treinador mais do que competente. Sim. Então... impressionante, cara. São as diferenças, inclusive, de presidentes que assumiram ao mesmo tempo em clubes com situações delicadas. Sim. E ele conseguiu deixar o Santos na final do Campeonato Paulista e o Augusto Melo foi... Nossa, eu vou falar a verdade. Tava mais fácil da gente no Corinthians. O Marcelo Teixeira montou um time pro Santos digno de Série A. Digno de Série A. Não cairia. E assim, não é que não cairia, fica assim, briga no meio da tabela. Sim. Aí tem aquele detalhe, né? Se tivesse na Série A... não teria investido, então, jogadores com idade avançada. Isso é verdade. Porque o calendário do Santos é mais enxuto, permitiu jogadores com a idade mais avançada e com uma técnica inquestionável. Sim. Agora, será que eles aguentariam um calendário de Série A? Bom ponto. Entendeu? Alessandro Silva, boa tarde a todos. Valeu, Alessandro, pela audiência de todos os dias. Tamo junto, meu querido Leonardo Gandolfi, falando que o Renato Arbusto se aposentou faz tempo. Renato é louco. João Manuel Nunes da Silva, parabéns pelo programa, tá muito bom. Vai dar Santos. Ele que é o mais novo santista do pedaço, hein? Era portuguesa, virou Santos. Olha só. Gabriel Nereu, sexta na sexta, nome genial. Parabéns, Gabriel Grande. Você é genial. Valeu, Fernando Parelho, o Santos é o melhor clube formador de jogadores? Já foi, né? Hoje, já foi, hoje não. Não foi. Sabemos. Hoje tem Wesley Patatim. É verdade. O Léo Gandolfi falando que o cara conseguiu até fazer uma sessão espírita com o Pelé pra tirar o transfer ban. Genial. E a Giovana manda, e aí, dá Santos ou Palmeiras? Mas que não vão ser vocês que vão responder, não. Vocês sabem qual que é o. Sabe qual que é o coletivo de gato? Garros, brincadeira, desculpa, eu tinha que fazer essa piada. Tudo bem, não, foi. Vai, parabéns. Vai. Tudo bem, o que importa é fazer a piada. Tá bom. Fala aí, qual que é gato? Vocês não sabem? Gatos. Gatos. Não, coletivo ali, igual tem manada. Ah, matilha. Entendi. Não faço a menor ideia. Não sei. Gataria. Bando. Que nome difícil isso aqui. Eu tô tentando entender onde que você quer chegar. É gataria, bando, bichanada. Bichanada, tá? Pelo amor de Deus. Bichanada é o nome técnico. Cambada, pode ser. Acho que é um pouco mais feio, mas pode ser cambada. Então quem vai responder... Nós não fomos atrás de um gato. Nós fomos atrás de um bando pra eles responderem. Por quê? Na internet tem sempre aquele gato vidente lá que já veio no Mesa Redonda. O Lucas que conseguiu, inclusive. É verdade. Já veio no Mesa Redonda. Mas um gato só não nos satisfaz mais. Precisamos de um bando, de uma bichanada, de uma gataria. E nós convocamos 6 gatos para nos dizerem quem vai ser o campeão paulista. Olha a Jade, as perninhas curtas. No Palmeiras, rapaz. Olha só, hein? Olha a Melissa, que linda. São todas da Gisele? São todas da Giovana. Todas a da chefia. Ah, a Melissa chefia. Jamais me decepcionaria. Ô, Otávio, esse gato tem 20 anos, tá? Por que não te decepcionaria? Primeira, né? Ah, entendi. Ô, Remir, olha só, gato, 2 dedos na pata direita, 5% de um rabo, desconfiado e foi pro time que tem as cores dele. Olha só. Caraca, é verdade. Achei clubista. Tá 3-1 aí pro Palmeiras até agora? Isso aí. Esse aí é quem? Esse é o Lupe. É o Lupe. Pra onde vai o Lupe? Tá em dúvida o Lupe. Vai ficar em Lupe. Ai, meu Deus. O rabo tá indeciso. Foi pro Santos, hein? 3-2. Agora quem vai decidir vai ser o Cadu. Olha o drama. Eu tenho olha pro lado, vai pra lá, olha vai pro pra outro. Cá. Ih, rapaz, empatou o Santos, ficou 3-3. Chinês, gato, sabe como é que você vê? Não, ficou 3-3, o Santos tem a vantagem do empate. Ah, tudo bem. Rapaz, entendi. É verdade. É pro jogo, né? Ou pro seja, o bando, a bichanada, a gataria. Voltou no Santos. Decidiu pelo Santos, mas amanhã tem a maçã, tá? A gatinha da Gi, nossa diretora. Aí. A maçã vai resolver o negócio. Inclusive, parabéns pelo nome Cadu, meu cachorro chama Cadu. Obrigado. Maravilha, olha só. Bom, então, né? Não tinha pensado a galera achou aqui um beijo pra Giovana, que é a chefia patroa. É, chefia. Consagrada. A gente tava comentando sobre isso, inclusive, antes de entrar no ar. Exato, sobre... chefia sem dúvida. É. Mana é a hora que quer. É, com certeza. A última palavra no relacionamento é sempre. É sempre minha. É sempre minha, eu digo sim, senhora. Exato. Sim, senhora, desculpa, o que quiser. É. Tudo para o bem. Exatamente. A Adriana aqui falando que nunca viu gatos mais maravilhosos. A Monique falando que amou. A Giovana que tá comemorando. Fernando Parelho gostou também. Rodrigo Souza, Nirvana. Eu não sei muito bem o que você quer dizer com isso. É.
ótima banda. Existe o estado de Nirvana. Né? É, eu tinha pensado nisso. Todos buscamos atingir o Nirvana, certo. Que quem atingiu foi o Siddhartha Gautama, e a partir daí veio o budismo. Exato. Sim. Caraca. Enfim. Gabriel, mas, assim, todos os Nirvanas são bons, o estado de espírito e a banda também. Exato. Sim. O estado de espírito é um pouco melhor, mas a banda é boa. Também é boa. A banda é boa, então é isso aí. Então fica aí no show, esse show feliz, né? Finalmente eles apareceram. Novidade, tá? Você que tá aí pensando, meu Deus, vai começar o Brasileirão? Porque na semana que vem? Tabela detalhada, até a nona rodada foi divulgada, olha só, tem... Você aí, anota aí, tá? Você corintiano, você São Paulino, você palmeirense. Depara sobre a agenda de São Paulo, que depois eu comento. Por favor. Seguinte, sábado, dia 13 de abril, 9 horas da noite, estreia do São Paulo contra o Fortaleza, o Lion do Vladimir Filho, no Morumbis. Tá anotado? Domingo, 4 horas da tarde. Ih, rapaz, Coringão não tá, já não tá fácil. Tem um dia de paz. A estreia ainda é domingo, 4 da tarde, na Neoquímica Arena contra o Atlético Mineiro, cara. Jogo aí. Pesado. Atlético Mineiro tirando na Copa do Brasil ano passado, mas em geral tem se dado bem na arena, então cuidado, viu, corintianos. E o Palmeiras estreia domingo também, 14 de abril, 6h30 da tarde contra o Vitória. Não vai ser fácil, mas acho que o começo do Palmeiras é terrível no Campeonato Brasileiro. Na Sempre segunda rodada é Inter, na terceira rodada é Flamengo, na quarta é São Paulo. Palmeiras, agora que o Gabriel tinha falado, tinha que prestar atenção. Os começos do Palmeiras são horríveis. Precisa engrenar. Nos últimas temporadas o Palmeiras perdeu as suas estreias, não Exato. Foi? A temporada passada não. Libertadores sim. Na Libertadores sim, mas no Brasileirão não, ganhou do Cuiabá, 2-1. Ah, estatística aí. Sobre a agenda do São Paulo. São Paulo, a torcida do São Paulo se deu mal. Porque vão ser 3 jogos seguidos em casa de segunda-feira. Nossa, quem fez isso, gente? Por quê? Pra quê, né? Parabéns à CBF. Não podia revezar, cada dia um joga na segunda. Por que que tem que jogar na segunda? Todos os dias na segunda-feira. Minha nossa, que sacanagem, gente. Isso é motivo pra protesto. O último motivo pra protestar. Protector. Protector. Nossa. Motivo pra protector. Lucas Passoli, eu me toquei de uma coisa agora. A gente tem o nosso quadro Brasileiros pelo Mundo. Fato. Que é quando a gente fala de Brasileiros pelo Mundo. Uau. Brasil! Mas como se trata de brasileiro no futebol europeu, o Brasileiros pelo Mundo hoje vai virar um momento Lucas Passoli. Ah, assim eu vou chorar. Ah, que fofo. Assim eu vou chorar. Você sabe do que se trata ou te peguei de calças curtas? Rodrigo Muniz, atacante do Fulham, foi indicado a POTM, Player of the Month, da Premier League. Repeat, please. POTM, Player of the Month. Oh, e eu que sou vivo de americano, né? Não, eu sou vivo de futebol inglês, é diferente. Exato, esse aí foi inglês. Vivo de americano. Inglês, não foi inglês americano. Ah, foi inglês de verdade. Da Europa. Ele é vivo da Europa. E é interessante. Rodrigo Muniz que não tá jogando pouca bola no Fulham, então, não, mas tá? É interessante falar isso, porque a gente fala... Não é o mesmo patamar, mas a gente fala muito de... Hendrick, Vitor Roque, Richarlison, Pedro, Rodrigo Muniz, revelado pelo Flamengo, saiu muito cedo, tá começando a despontar na Europa, tá bom? Tem 8 gols no campeonato inglês e todos marcados em 2024. Em 2024, nenhum jogador fez mais gols no campeonato inglês do que ele. Seleção de olho, viu? Porque é mais um centroavante de bola é que tá surgindo. E, aliás, o time do Fulham tem 3 brasileiros ali que estão Andreas Pereira e o William também. O William, ex-Corinthians, e Andreas Pereira, que foi pra seleção. Exato. Demonstrou na seleção que o Andreas Pereira, de verdade, não é aquele que falhou na final. Fato. Mas é, na verdade, um ótimo meio-campista. E se ele tem 8 gols, o Andreas Pereira participou de vários deles aí, viu? Andreas Pereira participou do gol do Hendrick contra o Deverson também, né? São 2 gols do Palmeiras com assistência do Andreas Pereira. Caraca. Esse cara foi longe. Vamos fechar com a fofoca? Vamos fechar com a fofoca. Porque é o seguinte, hein? O nosso querido Léo Pereira, zagueiro do Flamengo, tem sido citado frequentemente no momento fofoca, até porque ele se meteu ali num meio que não tinha como. Um embrólio. O Léo Pereira, ele tá namorando. Aí já era, aí já virou fofoca. A ex do Militão. Aí piorou. O zagueiro do Real Madrid. O Militão está namorando a ex-esposa do Léo Pereira, eles trocaram. Aí... Também são todas as esposas também sempre aparecem na internet, então sempre tem alguma notícia, as alguma coisa. As duas são ativas em rede social. Então sempre tem alguma coisa. Sempre Verdade. Tem alguma coisa. Mas dessa vez ele mandou bem, viu? Ele foi fofinho na minha visão, mas vocês que entendem de super-herói, nós que fomos chamados de nerd semana passada. É verdade. Olha só, e Léo eu Pereira, tava na bancada quando fomos chamados. Exato. De Léo fato. Pereira se fantasiou de Thor na festa do filho dele e fez uma performance, hein? Vamos dar uma olhada. Vamos ver. Deus do Trovão. Deus do Trovão. Acesso negado. Essa é a Liga da Justiça. Né? Alguém gritou essa é a Liga. Ih, tem o Hulk atrás dele. Homem de Ferro. Tá aí.
Tem mais. A música da Marvel, não sei. Verdade. Sem paradas. Essa foi boa. Tinha o Hulk atrás dele. Será que o Hulk vai vir pro Flamengo? Hulk no Flamengo, entendo o Cássio. Hulk no Flamengo, entendo o Cássio. Agora, alguém falar que foi... Essa é a Liga da Justiça me pegou. Alguém de fundo falou. Totalmente assim. Fora do... Totalmente fora do padrão. Queria tomar umas marteladas do Léo Pereira? Não. O que você achou do martelo do Léo Pereira, Gabriel? Grande. Grande. Grande? Grande. Ah, genial. O que você achou do martelo do Léo Pereira, Gabriel? Grande. O que uma vírgula não faz, né? O que uma vírgula não faz. A diferença é impressionante. Léo Gandolfi mostra o gol do Thiago Santana aí no japonesão. Vai levar o Puskas. Se a gente tivesse o direito de transmissão do japonesão, era na hora. Seria incrível. Mas ninguém ia assistir porque é de madrugada, né? Tem esse Nossa, ponto. É verdade. Fernando Parelho, que fim levou disso. O ex-jogador Cazu? Não levou. Não levou. Tá jogando ainda, 60 e tantos anos, mas tá rodando por aí. Ah, eu já vi esse Não cara. É nem mais ex-jogador, é jogador ainda. Não levou o fim ainda. Caraca, eu já vi esse cara, verdade. Tome! Ele e o Miura. É verdade. Um beijo pra Caroline Brito também, falando que amou os gatinhos, Marisa João aqui também, Adriano Silva, Monique, todo mundo aqui com a gente. Grande abraço a todos, vamos finalizar o programa por aqui. Quinta-feira é quase sexta. Quinta é quase sexta. Quinta-feira é igual o quê, Gabriel Grande? Quinta-feira. Kobe. Não sabe a piada, você sabe? Sim, é piada. Quinta-feira é igual o quê? Ela é impronunciável. Não vamos falar, então você descubra. Descubra, tá certo? Ela é impronunciável. Muito obrigado pela audiência de vocês, pela paciência. Amanhã é um programa mais do que especial, com notícias de todos os times, mas claro, um super esquenta da final do Paulistão. Último programa da final do Paulistão. E falando do jogo do São Paulo, a estreia do São Paulo na Libertadores, muita coisa boa. Obrigado, Lucas. Eu que agradeço. Valeu, meu grande. Tamo junto, falou. Enche o tanque aí, meu grande. E até amanhã, 1h30 da tarde, Gazeta Esportiva, primeira edição. Um programa feito pra você participar.